Fala, fala galera, Adriano Madruga na área. Peço que vocês, se não é inscrito no canal, que vocês se inscrevam no canal, dê o like para fortalecer a família, beleza? E vamos que vamos. Ah, e compartilhe com seus amigos, beleza? Hoje eu vou contar para vocês o dia que eu conheci a melhor banda do mundo, que é o Gus, né? Lembra antigamente quando tinha um MP3, a gente gravava, né? No PC, passava em MP3 no CDzinho, pá, e todo mundo ficava um emprestando pro outro. Então, tinha um colega meu, o Paulo, que falou assim: Magrelo, nossa, mano, eu tô com um MP3, velho, você precisa escutar, mano, é louco, mano, é louco. E a gente já tava começando a tocar violãozinho, pá. Então eu falei: Jesus amado, empresta aí, velho, empresta aí que eu vou assistir em casa. Aí eu peguei. Eu lembro que no dia eu não vi. No outro dia eu coloquei no DVD. Aí começou a música é November Rain. Pam, pana, pam, pana, pam, pana, trum. Abaixar um. Falei, nossa, mano do céu, mano. Aí eu continuei escutando, fiquei assim, ó. Aí depois dessa música, veio a Don't You Cry. Eu fiquei olhando assim aquele clipe que eles gravaram em cima do prédio, pá. E falei, Jesus amado, que banda da hora. E comecei a repetir só essas duas músicas. Tinha outras bandas legais no MP3, mas eu queria só ouvir Gus, só ouvir Gus. E aquilo, cara, eu fiquei 3, 4 dias direto ouvindo só aquilo, só aquilo, só aquilo, só aquilo. Aí aquilo ficou batendo na minha cabeça assim, pá, pá, pá. Falei, nossa, eu preciso saber mais dessa banda. Aí eu comecei a pesquisar. Falar com um, falar com o outro. Comprei camiseta do Gus, tinha pôster no meu quarto. Uma loucura. Até hoje eu sou super fã do Gus. Nossa, o Slash tocando, o Duff, com aquelas marcações. E quando eu vi aquela música lá do... que era da trilha sonora do Semeador do Futuro. Baixão, nossa. Animal, animal, assim. E foi assim que eu comecei a escutar Gus. Um amigo meu me apresentou, me deu um MP3, pá, mostrando essa essa banda que é incrível, incrível assim. Eu escuto até hoje, me inspira muito. O Slash, o jeito dele tocava é uma coisa assim surreal. Sou muito fã, muito fã. E é assim que eu comecei. Deixei o cabelo crescer na época, agora tá crescendo de novo. É, fiquei com cabelão. Falei, sou Slash que toca baixo. Galera, esse foi o papo de hoje. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Forte abraço.